Olá, sejam todos muito bem-vindos mais uma vez. E um produto que eu fiz aquisição, pesquisei muito, mas muito mesmo. E para você aí que quer realizar a restauração de plástico, né, do seu veículo, que está esbranquiçado, está naquele jeito e você já aplicou vários tipos de produto, já testou vários tipos de produto e não conseguiu um resultado excelente, né, com qualidade aí, a não ser, né, alguns que aplicam até no Get para tentar ver se resolve o problema aí, né. Existe esse produto aqui, americano, tá, que é Ceracoat. Aqui no Brasil, ele é comercializado também em frasco de 30 ml, igual vocês estão vendo aqui, tá? É, lá nos Estados Unidos, né, e eles também até revendem também aqui no Brasil, a empresa Ceracoat Brasil, autorizada, né, a envasar o produto deles, é, nos Estados Unidos, eles vendem pacotinho de lenço umedecido. Vocês vão ver aí, conferir no site deles. Esse aqui eu fiz aquisição pelo Mercado Livre, mas tem o site oficial deles também, que vocês podem pesquisar aí, tá? Aqui, para poder baixar o aplicativo. Eles têm os anúncios deles no Instagram. E também aqui é o QR Code para você entrar no site deles, tá? Ceracoat Brasil. E eles me mandaram, né, aqui o aplicador, luva, adesivo, né? E o produto, né, muito bem embalado, uma caixa personalizada deles mesmo, muito top mesmo, diferenciada, tá? E depois eu vou mostrar o resultado, mas desde já, depois vocês pesquisam, tá? Para vocês verem os resultados que esse produto alcança, tá? Então vocês vão pesquisar por Ceracoat, tá? Revitalizador de plástico. Lembrando que, aqui ó, Ceracoat Triacoat, tá? É, ele é um produto que é a base de cerâmica, tá? Então, o resultado disso aqui, pelo menos ainda não foi aplicado no meu veículo, mas pelo que eu pesquisei, esse aqui é o melhor resultado para revitalização de plástico, tá? Para quem usa, às vezes, no Get ou alguma outra coisa aí, né? É, buscando uma alternativa, mas para quem quer um produto profissional, esse aqui é o caminho, tá? É, eles têm na loja oficial deles, Ceracoat Brasil, e também vendem também pelo Mercado Livre. É, eu preferi esse aqui, né, de 30 ml, pela questão do valor e o rendimento, tá? É, é um uso profissional. Esse aqui foi 120, se eu não me engano, tá no Mercado Livre lá. Vocês vão encontrar, muito fácil, tá? E também tem a... Se você quiser fazer o teste com lenço umedecido, tá uns R$48 mais ou menos. Então vá procurar aí que vocês vão achar, tá? Mas é um excelente produto, tá? Diferenciado mesmo. Como eu mencionei, procura no YouTube, né, falando a respeito desse produto aqui, os testes que são feitos, os resultados que ele alcança. Lembrando que é o seguinte, tá? Esse é um produto americano que a Ceracoat Brasil tem a permissão de fazer um envasamento deles aqui, ok? Então, tem deles sendo vendido, como eu citei, como lenço umedecido original, né? Que é o uso dele lá nos Estados Unidos. Mas aqui no Brasil, eles têm autorização de envasar. Então, eles optaram por essa embalagem aqui, que eu considero até, de certa forma, econômica, né? Na aplicação, beleza? Me mandaram aqui o produto, né? Como eu citei, o aplicador e luvas, né? Muito bacana, gostei. Veio bem embalado, tá? Muito bem embalado e com a caixinha personalizada. Então, para você que quer um produto com qualidade, tá? Para restauração de plástico, tá aí a dica. Ceracoat Brasil. Depois, logicamente, que eu vou mostrar o resultado, tá? Mas desde já, fazendo a apresentação aqui do produto. E não deixe de deixar o seu like embaixo, compartilhar nas suas redes sociais. E até o próximo vídeo da aplicação do Ceracoat Brasil.